Fala galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pra vocês hoje. Em cima aqui em um local aqui, que eu vou colocar o vídeo pra vocês, que já tá no canal inclusive. Esse vídeo, como reproduzir betas de forma natural, ele foi feito posterior à cria que deu aqui. Eu tinha perdido esse vídeo da cria que deu aqui, né? No caso da ninhada de beta que deu aqui, mas eu consegui recuperar. Inclusive tá o formato, até peço perdão, porque tá no formato com o celular em pé. Eu filmei com o formato em pé do celular. Então acaba que o vídeo vai ficar na forma em pé, mas dá pra vocês visualizarem, dá pra você ver. Antes de mais nada, se você gosta desse conteúdo, se inscreve no canal aí, já deixa o seu like. Se você ainda não é inscrito, vai aí, vem aqui no botãozinho vermelho e se inscreve aí. Praticamente 88% do meu público ainda não são inscritos no canal. Então se você é um deles e tá chegando aqui pela primeira vez, vem aqui embaixo aqui e já deixa aqui a sua inscrição, beleza? E você que já é inscrito, já deixa o seu joinha aí para poder fortalecer o canal. Então vamos lá, vou mostrar para vocês aqui. Basicamente é um vídeo muito rápido, só mesmo para mostrar para vocês aqui o resultado, ok? Então vamos pro vídeo e é isso aí, valeu! Aqui ó, o nascimento dos betas. E depois de 2 dias aí, começou a nascer os betas. Eu não sei se vai dar pra filmar, porque são minúsculos, né? Vamos ver aqui se a gente consegue filmar, ó. Aí, ó. Temos 4 aqui, ó. A câmera não quer focar. Aí. Vários filhotes aí nascendo. O macho ali cuidando deles. Olha que legal. E no modo natural, né? E totalmente no modo natural aqui. Aonde eu improvisei aqui uma bacia aqui, né? Deve ter mais ou menos uns 80 litros aqui. Cobri com água a pé. Tem um filtrozinho aqui, caindo uma aguinha aqui, né? Pequena também, nada que faça um movimento gigantesco na água, até porque é beta. E tá aí, nasceu. E mais um sucesso aí pra gente aí, né? Então se você conseguir aí fazer na tua casa também, pode copiar que vai dar certo. Bom, espero que você tenha gostado do vídeo. É mais mesmo para mostrar para vocês aí o que dá certo para você criar peixes betas de forma natural, sem você ter que se preocupar bastante em recipiente e tudo mais. É coisa simples, bem simples mesmo, na forma natural. Como vocês podem perceber, é essa caixa aqui, ó, é uma bacia de 80 litros. Então, muito fácil, muito simples, conforme vocês viram no vídeo aí. O vídeo foi inclusive gravado à noite, mostrando pra vocês, porque a ninhada tinha acabado de sair à noite, mais ou menos. Beleza? Então é isso, espero que você tenha gostado do vídeo. E é isso aí, valeu, até a próxima. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificação pra não perder nenhum conteúdo. Valeu, um grande abraço e é isso aí.